Olá, sejam todos muito bem-vindos a mais um É Saúde. Hoje, para a gente fazer um programa diferente, eu vou receber dois especialistas que não são médicos, mas muitas vezes agem como se fossem, pelo menos por cobrança dos seus pacientes e dos seus clientes. Nos dois primeiros blocos, eu vou receber o Sr. Oscar Pereira Júnior, responsável pelos laboratórios Oscar Pereira de Ponta Grossa e da região, para a gente esclarecer dúvidas exatamente sobre exames que os nossos médicos tanto solicitam. Seja bem-vindo, boa noite, tudo bem? Boa noite, muito obrigado pelo convite. Imagine, um prazer recebê-lo. Uma grande satisfação estar aqui com vocês e todo o seu público. Antes de eu começar a bombardear o senhor de perguntas, quantos anos de profissão já, doutor Oscar? Bom, se for falar a verdade, Em 1973. Já estamos, então, no 42º ano profissional. E se não, já fazem 2 anos. Ah, tá bom. Mais de 40 anos, né? E a maior dúvida e a proposta hoje do E-Saúde é exatamente essa. Quando a gente vai num especialista, num médico, eles solicitam uma bateria de exames. E muitas vezes nós ficamos repletos de exames. Por que que a nossa proposta de trazer o senhor aqui hoje para esclarecer foi porque às vezes perguntas que parecem tão banais podem ser muito, muito importantes para quem está em casa, né? Você precisa trocar o microfone? Pode trocar, programa ao vivo é assim mesmo. Enquanto troca o microfone do nosso convidado, eu quero aproveitar e agradecer muito a sua audiência, a oportunidade de entrar aí na sua casa. O programa vai ter a sua reapresentação sábado, às 3 horas da tarde. E hoje nós vamos conversar com farmacêuticos bioquímicos. O senhor Oscar, primeiro, vai falar sobre os exames, vai esclarecer as nossas dúvidas sobre os exames. E depois eu vou receber o seu Luiz Tadeu Mercer, Luiz Tadeu Andrade de Mercer, da cidade de Tibagi, para falar sobre a profissão de farmacêutico, como é no balcão da farmácia, as dúvidas que vocês têm, tá bom? Ok, o microfone, fala, doutora. Alô, alô, câmbio. Deu certo? Beleza, Michele? Vamos lá, então. Programa ao vivo é assim mesmo, né? Não tem importância, é divertido. É, bom. A primeira pergunta que eu quero lhe fazer é assim, exame de sangue dói? Não, o sangue não dói. Tirar sangue dói? Não, também. O que existe é uma cutucadinha leve, gostosa, que aliás eu passei a vida inteira coletando sangue, nunca senti nada de coletar sangue dos outros, né? Nunca então, doeu, né? Não, eu, para mim não. Certo. Né? Então eu falo bem assim, eu quando colho sangue eu não sinto nada, nem dó. Mas na verdade a cutucada ela é proporcional ao medo. Né? Quanto mais relaxada exatamente, a pessoa fica... Exatamente. A gente observa principalmente em crianças. Né? Tem criança que chega lá conversando risada, cutuca, dá uma mexidinha leve e dá risada. Certo. Tem outras que antes já começam chorando. A chorar. Adultos, mesma coisa. Tá. Né? Então é o medo da agulha, não o medo da dor. Certo. Mas, doutor Oscar, existem algumas pessoas que têm uma mão abençoada para tirar sangue. Não tem isso. Tem pessoas que a impressão que você tem a hora que você tira o sangue, nossa, acabou, você nem sente. É, então veja bem, aí usando a mesma agulha, tem pessoas, eu vejo porque sempre que eu colho o sangue no laboratório que eu faço exame, eu troco o coletador experimentando, para ver os meus funcionários como estão. Né? Então eu vejo que tem alguns eu sinto mais, outros eu não sinto nada. Então é o jeito da pessoa cutucar, esse é o termo certo, né? Então tem que saber introduzir a agulha. Certo. Se você demorar um pouquinho mais, dói mais. Tá. Se você for muito depressa, você pode fazê-lo sentir porque ela pode transpassar a veia. Então é tudo uma questão de sensibilidade. Tá. E o maior segredo para quem colhe o sangue é a paciência. Não pode se afobar. Okay. Se o coletador está afobado, primeiro vai deixar o paciente estressado. O paciente já vai ter problema de vasoconstrição. Tá. Né? É a tranquilidade é mesmo? É a tranquilidade. Então, o treinamento que a gente dá para os nossos coletadores não é só um treinamento técnico.
É um treinamento psicológico para que ele deixe o paciente relaxado. Tá. É, vocês vão me perdoar em casa, mas eu não consigo. Eu vou chamar o seu Oscar de você, porque nós somos amigos há anos e eu não estou conseguindo aqui vai falar. Chamar até de Oscarzinho. O senhor é, porque está difícil para o nosso papo fluir de uma maneira mais natural, tá? Então, assim, você comentou no começo que algumas crianças já chegam até chorando. Certo. Mas esses funcionários, coletadores, é o certo? É. Eles são treinados para atender de uma forma diferente. Criança, idoso, sim. Como sim. É que é isso? É a conversa. Uhum. Né? O primeiro detalhe é que você, com adultos, jamais pode conversar. Não deve, não é que jamais, porque conversa. Uhum. Conversar sobre doença. Você tem que distrair a atenção do paciente. Uhum. A mesma coisa com criança. Porque o que faz a pessoa relaxar? Você não lembrar que vai ser cutucado. Entendi. Então tem que sentar, conversar, perguntar o nome, onde mora, o que faz. Criança, a gente tem um pacotinho de bala, que se ela estiver muito estressada, você dá antes. Quem gosta é o dentista, a mãe não gosta muito. Uhum. É? Nós damos um certificado para a criança depois da coleta de... até acho que vou usar em adulto também, né? De coragem, né? Uhum. É, pensando porque ela foi lá e tirou então, o sangue. Então, as crianças às vezes voltam lá por causa do certificado. Ah, que amor. Né? Tem então, um agrado, um atendimento diferenciado. Tem que ter. Eu sempre, desde que eu comecei em laboratório, felizmente eu tive uma escola boa, né? Eu sempre falo que você tem que fazer com que os pacientes tenham confiança no que você vai fazer com eles. Certo. Senão... Não, não tem como, né? Aí, se você se afoga para coletar sangue e o paciente estressa, aí você vai cutucar meia dúzia de vezes. E não consegue. Porque existem aqueles pacientes que não tem jeito. E às vezes você não consegue coletar numa primeira vez. Tá. Não existe trauma que não possa ser resolvido na hora da coleta. Né? A gente tem o treinamento para tudo isso. Mas, infelizmente, em alguns casos, há necessidade de mais de uma coleta. Tá, mais de uma picada, que o senhor fala, para tirar. Cutucada. Beleza. Hoje nós abrimos perguntas na rede social, quando eu contei muito sobre bom. Os meus convidados, e vieram algumas perguntas. A primeira delas é se remédio interfere na hora de fazer exame laboratorial. Por exemplo, a pessoa vai tirar sangue e está tomando um remédio de uso contínuo. Bom. Ele afeta, altera, como é que é? Não, vejam bem, isso tem que ter... O primeiro critério é a orientação do médico que receitou para o paciente. Certo. Né? Se o paciente não falou com o médico não orientou, a gente toma nota do remédio que ele usa e depois no resultado tem que colocar uma observação ou entrar em contato com o médico. Tá. Porque alguns medicamentos alteram, outros não. Alguns medicamentos alteram só alguns exames, outros não. Então a gente tem o famoso Google, né? Uma relação completa disso, que... né? E os médicos também têm conhecimento, né? Então é muito importante, se o paciente está tomando, o laboratório não deve jamais suspender um medicamento para fazer exame sem autorização do médico. Ok. Com raras exceções. Se o paciente tomou um contraste, eu não vou colher sangue e ele não vai deixar de fazer o exame. Então, daí tem que esperar 2 dias, 3 dias até passar o efeito do contraste. Mas isso é uma coisa bem... separada. Mas o laboratório não deve suspender. Muitas vezes o paciente... Tem que falar com o médico antes. Muitas vezes o paciente diz, olha, eu estou tomando isso, será que vai fazer diferença? Seu médico lhe orientou? Não. Então, fique tranquilo. Nós fazemos e fica lá a observação do medicamento que ele toma. Ok. A outra pergunta é por que que devemos desprezar o primeiro jato de urina quando vamos fazer o exame de urina? Em alguns casos é necessário, não todos, desprezar o primeiro jato, porque a urina fica depositada pela manhã no sistema urinário. Certo. E quando se solta o primeiro jato, sai um pouco de células, pode sair um pouquinho de muco, pode sair um pouquinho de célula que pode interferir em uma análise de maneira discreta. Então, por critério de você poder comparar um exame normal com um exame alterado, existem alguns exames que se faz com o segundo jato urinário. Certo. Como existem exames solicitados para fazer exame do primeiro jato. Ah, então depende muito do exame. Exato. Então certo. Temos que ter muito cuidado que nesse primeiro jato o volume é difícil... o laboratório e o paciente medirem exatamente, tem que ser aquele jato que
limpa a uretra. Não pode ser. Nós não. Os laboratórios, a Organização Mundial de Saúde, usa como critério 10 ml. Certo. Se diluir um pouquinho não faz mal, mas então essa é a diferença. Outro detalhe muito importante com a evolução do Google, vamos falar no Google, é hoje o paciente acha que tem que ser a primeira urina da manhã. Alguns exames, como o tradicional urina parcial, se o paciente ficar no mínimo 2 horas sem urinar, ele pode fazer o exame sem ser a primeira urina da manhã. Mas tem que ser 2 horas. Entendi. Ou mais, não tem problema nenhum. Porque ele está vendo a função renal. Tá, de repente esqueceu, levantou e foi ao banheiro, espera mais 2 horas e pode coletar. 2 horas pode coletar urina parcial. Então, todos os exames, até uma coisa assim meio chata, de relacionamento paciente-laboratório, porque existem alguns critérios, né? Saiu uma polêmica, que você deve falar depois, sobre a história do jejum. Isso eu não deixo para Vai ser a próxima aqui. É a próxima. Por que que o famoso exame de sangue tem que ser em jejum? Bom, primeiro, existem alguns exames, mesmo sem o jejum, eles sofrem variações no organismo durante o dia. O jejum, alguns interferem também, não todos. Então, para que você possa comparar com um valor de referência, não existe valor normal. Não sei se o cliente vai entender. Valor normal não existe. Existe o valor de referência, onde você mistura 100 pessoas num tacho, mistura as 100 pessoas e daí avalia dentro de uma estatística da famosa curva de Gauss, que ninguém gosta, para ver a variação da média dessas pessoas. Tá. Né? Então, daí você vai ter um valor de referência. O que que acontece? Eu posso ter um valor de referência por um exame X. Diferente do meu. Que para mim é normal, mas que sai fora daquela curva. Ah, tá. Isso é esporádico, mas pode acontecer. Então, para que se exames que têm essa variabilidade, que fica difícil a interpretação durante o dia, utiliza-se as pessoas em jejum para poder comparar com o valor de referência. Certo. Um dos exemplos característicos é a glicose. Né? Se eu tomar chupar uma bala, a minha glicose vai aumentar, mas não sei quanto. Diferente da tua, diferente do outro. Mas se eu estiver em jejum, eles sabem que até determinado valor é considerado que a pessoa não tem alteração patológica em relação à glicose. E assim para todos os exames. Certo. Então, se o laboratório colhe um exame às 3 horas da tarde, ele tem que tomar cuidado quais exames ele pode realizar e soltar o resultado comparando com o valor de referência. Entendi. Uma coisa polêmica aqui, que muita gente vai dar risada. O colesterol, por exemplo, é um exame que altera muito pouco depois de uma alimentação. Ah, é? O triglicerídeo, eu sempre brinco no laboratório, com o cheiro do alimento já muda. Aumenta. O álcool. Então, para facilitar a vida do médico, do paciente e do próprio laboratório, para não brigarem, é que existe este critério. Então, isso é um critério, não é uma obrigatoriedade. Por exemplo, para fazer uma avaliação renal de creatinina, você não precisa de jejum. Mas se você comer muita carne, vai dar diferença. Ele pode dar um pouco mais alto. Tá. Então, são nuances que é muito importante o que o laboratório fala para o paciente, porque a gente já aprendeu nos 42 anos, que o paciente se sente à vontade no laboratório para conversar conosco sobre o resultado. Ah, eu não vou nem no médico, me conte aqui. É problema. Não para mim. Mas e como que vocês fazem quando o paciente chega e fala assim, o que deu aí, doutor? O que eles fazem? Então a gente tem que ter muita sutileza. Certo. A primeira coisa que a gente fala é o seguinte, o teu médico vai ver se esse resultado está bom ou não para você. Para poder te medicar ou não. Certo. De acordo com aqui a referência, ele está dentro do normal. Por isso que eu falei bem de valor de referência. Entendi. E normalidade. Porque não é igual para todo mundo. Mas aconselho você vá no teu médico. Ele é que vai dizer se está ok ou não. Ou, até aproveitando, ele também pode ir numa farmácia. Porque
Quando eu fiz parte do Conselho Regional de Farmácia, nós fizemos um estudo sobre a farmácia e farmacêutico. Existem países no mundo que o primeiro atendimento é o balcão da farmácia pelo farmacêutico. Uhum. Aí ele faz a triagem para ver se a pessoa precisa ir ao médico ou não. Quiçá, já temos no Brasil hoje farmácias assim, mas quiçá isso se torne uma norma no Brasil. Isso já fazem aqui, uns 20 anos que eu fiz parte do conselho. Mas eu não sei não, doutor Oscar, se não continua muito assim ainda, viu? Muito, muito. Muitos de nós ainda vamos no farmacêutico primeiro, para depois procurar o médico. É uma educação, faz parte cultural. É cultural, o termo certo é cultural. Por isso que nós lá atrás brigamos pela responsabilidade do farmacêutico atrás de uma farmácia. Porque hoje quem domina uma patologia em relação à farmacologia é o farmacêutico. Certo. Ele é quem entende de remédio. Ele que sabe se está certo. Nesses países, até eu vou omitir o nome para não dar problema político do Brasil com esse país. Né? Quando o médico receita, ele coloca o nome da patologia e o peso do paciente. Quem calcula a quantidade de medicamento e o tempo é o farmacêutico. Entendi. Porque é muito comum, até eu estava escutando agora sobre um problema que está tendo de novo de tuberculose no Brasil, numa cidade não sei aonde, que eu gosto de escutar a voz do Brasil. Aí eles estavam falando que o paciente toma o medicamento do SUS para tuberculose, dali 5 dias ele para de tossir, ele para de tomar o remédio. Ele acha que então, tá essa é outra cultura que diferente. Quem deve puxar a orelha por ter mais contato com os doentes é o farmacêutico. É verdade. E avisa ao médico. Né? É muito importante esse relacionamento profissional farmacêutico bioquímico com o médico para beneficiar o paciente. Verdade. Não substitui, não querer substituir. Não, mesmo porque cada um tem a sua importância. Cada um tem a sua. Olha, nós estamos conversando aqui com o senhor Oscar Pereira Júnior. Oscarzinho, ele mesmo me corrige aqui no ar. Vamos para o nosso primeiro intervalo e você aproveita, pode enviar sua pergunta por SMS 9916-8456, 42, ponta grossa, e a gente já retorna. 2 minutinhos. Estamos retornando e hoje o nosso bate-papo é com o farmacêutico e bioquímico, o Dr. Oscar Pereira Júnior, Oscarzinho. Pronto, corrigi. Bom, a gente já falou sobre o jejum, já falou sobre o jato de urina. Aí algumas pessoas perguntam da importância da esterilização do frasco, tanto para exame de urina quanto de fezes. Pode esterilizar em casa ou tem que pegar no laboratório para poder fazer? Veja bem, o exame de urina pode ser esterilizado em casa. O problema é que hoje os frascos de vidro são muito poucos. E geralmente tem gordura. Certo. Então pode alterar o exame. Pode alterar o exame. E hoje, pela facilidade que existe em todas as farmácias, a venda do frasco de plástico estéril facilita. O exame de fezes já não precisa estar estéril, ele tem que ser bem limpo. Porque quando se faz uma cultura de fezes, a gente usa artifício para separar aquelas bactérias que normalmente existem no intestino, para tentar isolar e localizar aquelas que podem causar dano. Certo. Né? E investigar leucócito, hemácia, essas coisas. Então, o frasco de fezes, quando tem cultura, é melhor pegar um frasco no laboratório, que tem o líquido que já faz essa separação. Se não, porque às vezes criança já colhe-se, mas leva-se imediatamente ao laboratório e avisa que é cultura. Aí há a possibilidade. Era uma das perguntas. Quanto tempo tem que fazer a coleta do material e levar para o laboratório? O exame de cultura, se não tiver o frasco adequado, tem que levar imediatamente. Tá. O exame de parasitológico de fezes pode demorar 3-4 horas, um dia. O laboratório tem que estar preparado quando recebe um exame de fezes com mais de um dia de coleta, porque existem algumas larvas, alguns ovos que têm a evolução e que passam de um estágio para outro. Tá. Mas isso não é problema do paciente, é problema do laboratório.
Aí vem uma polêmica, que isso eu já escutei há, há 40 anos. O frasco parasitológico de fezes deixa na geladeira, junto com as verduras, com os legumes, ou deixa na temperatura ambiente. Se você deixar na geladeira, você evita essa evolução. Uhum. Se você deixar temperatura ambiente, não evita. Tá. Mas eu acho que ninguém gosta de ficar com um frasco em casa. Uhum. Então, no pior das hipóteses, colhe de manhã, no meio da manhã, já depois do almoço leva ao laboratório. Ah, tem algumas horas para levar. Não tem problema. Tá. O único cuidado que tem que... E a urina, sim. A urina deve se levar o mais rápido possível e não deixar a urina no sol. Tá. Porque pode alterar também. Prolifera. Se tiver uma bactéria que não causa a patologia, uhum, se ficar no sol, temperatura, quando chega no laboratório, já tem 5 bactérias. Nossa, ela senhora, a diferença rápido. É muito grande. Por isso que a higiene na coleta da urina é importante. Tá. Né? E tem que ter a higiene na coleta da urina. Lavar bem com sabão, água corrente e daí coletar. Tá. A outra pergunta eu achei muito interessante, que é assim. Eu posso chegar no laboratório e pedir um exame de sangue por conta própria para saber se está tudo ok comigo? Pode. Pode. Eu acho que não há problema. Alguns médicos não gostam, porque eu já vi alguns pacientes que, para ganhar tempo, uhum, eles fazem o exame e daí já levam para o médico. Tá. O médico acha, às vezes, que a gente está orientando, uhum, o que... Não. Eu, pelo menos na minha concepção profissional, não. Realmente facilita. Uhum. E daí, nessa situação, dentro das possibilidades, eu até guardo o material do paciente. Se o médico quiser mais alguma coisa, já está lá o material para ser realizado. Tá, sabe? Entendi. Mas a gente, e é muito comum nessa situação também, uma situação ruim para a gente. Uhum. Aí o paciente diz, mas se tiver tudo bom, nem vou no médico. Ah, mas entendi. Tem que esclarecer bem uma coisa. Quando eu falei valor de referência, uhum, ele é muito importante de ser analisado pelo médico fazendo um exame clínico no paciente. Claro. De repente o paciente já tem alguma alteração orgânica que o exame ainda não alterou. Porque o exame não tem uma sensibilidade imediata. De repente, eu estou com uma doença e vai aparecer só daqui uma semana, uhum, a alteração no exame de laboratório. Então, eu tenho que ter esse cuidado. Tá. Né? Assim como também alguns pacientes que fazem controle, principalmente de micro-organismos, quando tomam antibiótico, ele não pode fazer o exame imediatamente após. Uhum. Por quê? Porque mesmo que não esteja curado, está inibido o desenvolvimento do organismo, vai dar negativo. Então ele tem que esperar 3-4 dias pelo menos para poder fazer o controle. Alguns pacientes não gostam, uhum, né? Mas infelizmente o paciente tem que saber que se o laboratório está orientando, não é por preguiça. Exatamente. Nem para atrapalhar a vida. É por cuidado mesmo. É por cuidado do paciente. Certo. Porque nós estamos lá para atender o paciente e atender o médico, não para fazer aquilo que Entendi. É de bom ouvido, uhum, para nós. Claro. Essa nossa última pergunta agora eu adorei, ela até queria que eu citasse o nome do marido dela, não vou fazer isso com o seu marido, não vou expô-lo aqui. Ela falou que sempre que o médico solicita exames de colesterol e triglicerídeos, um dia antes ele toma remédios para baixar. Ele está se enganando, né? Mas tudo bem. Esse remédio realmente... Afeta, altera o resultado Olha, do exame? Eu acredito que muito pouco. Uhum. Porque todos os tratamentos, depois você vai escutar a outra parte, ele não é imediato. Uhum. Né? Ele produz uma, mas não é imediato. Agora, com certeza, essa pessoa, quando faz isso, está perdendo o sono. Uhum. Porque ele não está enganando. Está se enganando, né? Não está enganando nem o médico, nem o laboratório. Está enganando ele mesmo. Está enganando ele mesmo. Porque nem a história, você fazer o jejum para colher o sangue. Então, uhum, o jejum está explicado por quê. Uhum. Né? Aquilo vai alterar. Se você toma cerveja todo dia, uhum, você vai fazer o jejum para que essa cerveja não altere de maneira... não regular, uhum, o teu exame, mas vai tomar cerveja naquele dia. Certo. Agora, se você toma cerveja esporadicamente, você não vai numa sexta-feira comer dia. Costela, uhum,
tomar cerveja, eu fazia exame. Porque no sábado, vai dar um resultado. E dá o resultado daquilo que ainda não foi metabolizado pelo organismo. Uhum. Então, não é, vamos dizer que não é real ou real, é mais longe da realidade. Tá. Antes de terminarmos, aqui uma telespectadora pergunta se o laboratório faz coleta de exame em casa em pessoas que estão acamadas. Tem isso, né, doutor? Tem. E não precisa estar acamada, né? É, às vezes, por problemas de locomoção de alguém para levar, né? A pessoa pode até ir caminhando, mas uma pessoa sozinha, às vezes, para ir de ônibus ao laboratório tem dificuldade. A gente tem um agendamento já até pela internet, que a gente faz as coletas em domicílio. Tá. Então, né? Pode solicitar. Pode, né? Solicitar. O site é laboscar.com.br, está no seu vídeo. Laboscar.com.br. E como são muitas unidades, quantos laboratórios são hoje? Eu acho que são 10. É, né? Tem inclusive na cidade de Castro. Tem em Castro. Tibagi não tem ainda. Olha lá, está na hora, né, Tadeu? É, o telefone que a gente colocou é 42-3026-1650. Isso, esse é o que liga, é interligado. Cada laboratório, cada unidade tem um telefone. Tá. Mas esse interliga todos. Pode ser com todos. E o resultado também dá para sair pela internet. Tá. Eu esclareço que tem alguns exames por determinação da própria Organização Mundial de Saúde, bem característica tal da AIDS, que é uma coisa delicada, esse não pode ser colocado o resultado na internet, por causa de problema de outros poderem enxergar. Então tem alguns exames que é uma norma internacional que a gente não coloca o resultado na internet. A grande maioria dos exames sai na internet. Tá. A pessoa depois pode pegar o resultado pode ou acessar junto ela, com o ela, médico. Quando tem um protocolo, no protocolo dela vem eu chamo Logima, parece que se pronuncia Login. Aliás, quem foi meu aluno, quem foi meu Login, aluno né, na filha? Login. Quem hoje foi a na faculdade, tá eu sempre comigo, falei que na prova oral eu não corrijo erro de português nos nomes estrangeiros. Né? A gente não tem obrigação. Não né? tem. Né? Então, o tal do Login lá e sai a senha. Entendi. Né? É dele. Se ele quiser passar para outro, o problema é pessoal, porque o resultado é do paciente, tá. Não é do laboratório. Okay. É pessoal, intransferível, é pessoal. A não ser o médico, né? É o médico e eu passo também. Muito para a minha médica ou para o meu médico, olha, o meu acesso é esse, minha senha é esse, você pode entrar e ver meu resultado para facilitar. Não, mas inclusive, quando o paciente faz com uma requisição médica, o médico tem a senha dele, o particular e o login dele, e pode acessar os pacientes que ele requisita com requisição. Ah, que ótimo. Ele tem acesso. Facilita e agiliza a vida de todo mundo. Né? A gente tinha, por norma, antes, conforme resultados alterados, a gente comunicava o médico antes para facilitar o raciocínio dele na hora. Tá. Né? Imagina se pegar um resultado bem alterado lá assim. Tem que raciocinar. Então, mas agora com a internet o paciente... O médico tem acesso ao paciente dele. Ótimo. Assim como os convênios que fazem, tem, né? Que fazem exames de segurança do medicina do trabalho, que daí tem que ir para a parte da enfermagem do médico da empresa, eles também podem pegar todos os resultados pela internet. Direto. Não precisa o paciente voltar no laboratório e pegar o resultado. Ok. Vão ficar algumas perguntas em aberto, mas como são de temas específicos, eu quero pedir sua autorização para lhe incomodar uma outra vez, para que a gente fale mais sobre as outras perguntas que foram feitas sobre teste de paternidade, que eu sei que vocês fazem e está dando aí um auê na cidade. Isso aí tem ajudado bastante as crianças. As crianças, né? Sobre mães que querem saber se os filhos são dependentes de droga. E também sobre o HIV. Mas a gente deixa esse papo para uma outra oportunidade, pode ser? Pode, estamos à disposição. Foi um prazer recebê-lo. Opa, muito obrigado. Em breve lhe incomodo novamente, tá bom? À vontade. Um abraço para toda a família. Obrigado. E parabéns pelo atendimento que vocês fazem em todas as unidades. É, e aceitamos reclamações porque isso ajuda a gente a corrigir e a crescer. Porque eu sempre falo que a gente não tem olhos para ver tudo. É verdade, é sempre bom alguém informar, né? Eu agradeço muito. Às vezes a pessoa fica constrangida, Mas tem que reclamar. Tem que reclamar para passar para a gente o problema.
Verdade. Obrigada, foi um prazer te receber. Agradeço. Tá bom? Muito obrigado. Obrigado. Olha, pela água. Imagina. Você anotou aí? É, laboscar.com.br é o site, ali você pode saber tudo o que o laboratório oferece e esclarecer algumas dúvidas. Para coleta de exame domiciliar, você pode ligar no 3026-165042. Vamos para mais um intervalo, no próximo bloco. Atenção, cidade de Tibagi, eu vou receber aqui um grande amigo, farmacêutico e bioquímico, Luiz Tadeu Mercer. 2 minutos e a gente já volta. Estamos retornando e hoje o É Saúde está recebendo farmacêutico e bioquímico Luiz Tadeu Andrade Mercer, da cidade de Tibagi. Seja muito bem-vindo, tudo bem? Tudo bem, Fabiana. Eu prazer que agradeço. Em recebê-lo aqui. Eu que agradeço o convite e, mais uma vez, estar presente com você. Tadeu, antes de a gente fazer as perguntas, que eu tenho certeza que você está acostumado a escutar no balcão, vamos contar um pouquinho da história, porque a Farmácia Mestre tem mais de 100 anos já. 103 anos, para ser mais exato, Fabiana. E você se tornou farmacêutico por opção ou por pressão da família? Não, por opção. Por opção. Eu nasci dentro da farmácia, me criei na farmácia, né? A farmácia foi do meu avô, foi do meu pai, teve um intervalo grande com a minha mãe. Após o falecimento do meu pai, minha mãe teve à frente da farmácia durante 9 anos. Uhum. E após eu concluir o curso de farmácia, que eu retornei a Tibagi, eu assumi isso em 1979. E estou até hoje. São anos de profissão, né? E você acompanhou aqui o meu bate-papo com o Oscar? Sim, claro. Inclusive, eu fui aluno do Oscar. Ah, é? Que legal. E não é bem isso que a gente estava falando? Exatamente. Hoje as pessoas procuram muito, talvez pela comodidade, pela facilidade do acesso, primeiro o farmacêutico, para depois ir ao médico. Principalmente em cidades pequenas como Tibagi. É super normal, né? Claro, é normal, normalíssimo. E como é que funciona isso? A pessoa chega no balcão e faz uma consulta, ela conta os sintomas. Conta os sintomas, diz o que está sentindo, muitas vezes pela inibição de ir no médico, acha mais fácil procurar, tem mais confiança no balcão, na farmácia, né? De um tempo para cá que estou sentindo bem isso aí. Mas quando a minha mãe esteve à frente da farmácia, era comum, o dia todo, pessoas procurando a dona Querubina para fazer uma consulta. Claro. E a gente conhece isso. Você falou de Tibagi, que é uma cidade do interior, mas a gente tem isso aqui em Ponta Grossa, né? Claro. Cada bairro tem o seu farmacêutico de confiança e a gente vê que as pessoas vão até o farmacêutico para essa pré-consulta mesmo. Para essa consulta. Que cuidado você tem que ter, ou que cuidado todos os farmacêuticos têm na hora de receitar um remédio? Como é que é isso? Olha, eu não digo propriamente receitar um remédio. A gente pode indicar alguma coisa dentro do que é possível a gente fazer. Certo. Casos mais complexos a gente encaminha ao médico. Não, não tem como a gente receitar um antibiótico ou receitar um remédio. Quando é um caso corriqueiro, né, uma gripe, uma dor de cabeça, alguma coisa assim, a gente pode indicar um medicamento, mas sempre orientando o paciente na sequência procurar o médico para fazer uma consulta, um exame clínico é necessário, né? Tá. É necessário. E como é que é quando a pessoa chega no balcão, e eu sei que isso já aconteceu com você e acontece muito, e fala assim, o médico me mandou tomar esse remédio, mas esse é muito caro. Existe. Eu quero um que seja parecido, mas mais barato. Existe. Existe muito isso. Principalmente os antibióticos que a pessoa chega com a receita e, e quando vê o preço do medicamento... Se assusta. Assusta e muitos dizem, não, já sarei, não vou tomar. Ou vou ficar doente só de tomar e pagar verdade. Esse preço. A gente orienta o paciente devido a cada caso é um caso. Né? Casos que a gente vê que necessita mesmo, a gente tenta convencer o paciente que aquele medicamento é necessário. Né? A gente não pode simplesmente dizer, não, então não tome e leve esse outro aqui, que esse aqui é mais barato. Não, é difícil isso, né? A gente procura orientar o paciente a realmente tomar o que o médico receitou. Tá, mas existem remédios que têm os genéricos claro, que têm os similares num preço... A gente dá opção para o paciente às vezes, olha, esse determinado antibiótico tal, mas existe um similar a ele, que o princípio ativo é o mesmo. Entendi. Tudo certinho é mais barato. A opção é do paciente em levar ou não. Então, certo. Não podemos forçar o paciente. Mas consegue oferecer uma opção que caiba dentro do bolso do consumidor. Em determinados casos, sim. Beleza. Em determinados casos, sim.
Vieram algumas perguntas, que são perguntas que são feitas para vocês, e eu quero só repetir para esclarecer a dúvida do pessoal de casa, tá bom? Certo. Eu posso abrir um medicamento em cápsula e dissolver em líquido para tomar? Na água, no suco, no chá, por exemplo? Nem todos. Ah, tá. Nem todos. Existem medicamentos que a metabolização dele é feito no estômago. Então, essa cápsula vai se abrir no estômago. Não. Tá. Se você tomar o pó só, o efeito vai ser bem menor do que necessário. Né? Ah, então é bom se informar antes. É bom se informar antes com o médico se ele pode fazer isso. Ou se ele pode cortar o comprimido e tomar a metade. Muitas vezes, no cortar o comprimido para tomar meio metade. Comprimido, você perde, fraciona, né? Ele perde um pouco da dosagem. Então, ele perde a quantidade necessária para ser ingerido, né? Tá, porque tem pessoas que têm dificuldade em engolir cápsula, sim, né? Aí elas têm ou que macerar ou que abrir. Exatamente. Mas tem que consultar se é possível. Sempre bom perguntar para o médico se ele pode fazer isso, né? Tá. Quando eu estiver utilizando um medicamento, eu posso tomar alguma bebida alcoólica? Ela corta o efeito? Ela potencializa alguns o efeito? Como sim. É que é? Principalmente psicotrópicos, medicamentos de uso contínuo, podem potencializar o efeito. O álcool potencializa o efeito de alguns medicamentos. Quando é um anti-inflamatório, alguma coisa mais comum, né? Não tá, tem problema. O álcool sempre faz mal. Certo. Mas um outro tipo de bebida com baixo teor alcoólico, né? Não pequena quantidade problema. Não vai influir. Okay. Muitas vezes a pessoa pergunta, mas eu posso tomar minha cervejinha diária se eu tomo determinado medicamento? Claro, você não vai tomar uma grada de cerveja. Sim, com moderação, tudo pode. Exatamente. Tá. Aonde e como devo guardar meus medicamentos? Porque algumas pessoas falam que tem que ser naquelas caixinhas. Naqueles porta-medicamentos, principalmente para pessoas que tomam muitos Exato. Comprimidos. Outras falam que a partir do momento que você tira da embalagem, você pode... Como é que é? Onde é que deve guardar? Não, o porta-medicamentos hoje já são feitos para isso mesmo, né? A pessoa toma 5, 6 tipos de medicamentos. Então ele carrega já no porta-medicamento dividido ali, tal medicamento tal hora, tal medicamento tal hora. Não vai influir, não. Tá. Então pode tirar da embalagem. Medicamentos que são cápsulas gelatinosas, né? Esse pode, não pode pegar umidade. Certo. Então isso pode alterar a concentração do medicamento. Mas comprimidos normais que vêm, pode tirar problema. E colocar neles? Pode tirar e colocar no porta-medicamento. Tá. Pergunta para o farmacêutico se mulher grávida ou amamentando pode tomar qualquer tipo de remédio. Qualquer tipo é difícil. Eu acredito que muitas vezes a mulher grávida ou amamentando chega e pergunta, estou com dor de cabeça, estou com uma... A gente indica aquele medicamento que hoje é muito comum indicar o paracetamol. Certo. O paracetamol você pode tomar. Outro medicamento só tome com a orientação, prescrição médica. Né? É muito importante essa interação farmacêutico-farmácia com o paciente com o médico, porque muitos medicamentos podem alterar no organismo do paciente. Então a gente orienta que o paciente pergunta para o médico para ele ver qual é o procedimento que deve ser feito. Né? Tá. A outra pergunta é, qual é a diferença entre produto com faixa vermelha e faixa preta ou sem faixa? Porque muitas pessoas chegam na farmácia, tem vários comprimidos, né? Uns têm faixa vermelha, outros não têm faixa e outros têm faixa preta. Qual sem é faixa diferença? São medicamentos de venda liberada. Certo. Medicamentos com faixa vermelha são medicamentos que só podem ser vendidos com prescrição médica. Tá. E faixa preta são medicamentos que podem ser vendidos, que tem que ser vendido com a retenção da receita. Então, jamais o de faixa preta, se o farmacêutico te oferecer um medicamento de faixa preta e sem você ter a receita, aquele medicamento... É clandestino, não pode ser vendido. Aquele medicamento tem que passar por um controle da vigilância sanitária, a farmácia faz o controle e envia para a vigilância sanitária a receita, tudo certinho, com o nome do paciente, com a RG do paciente, com o endereço. Então, faixa preta é com receita retida. A faixa vermelha com a receita, mas não precisa ficar retida na farmácia, o paciente pode levar de volta. E sem faixa nenhuma... É venda liberada, esse não tem não problema. Precisa receita não precisa receita comprar. Médica. Porque todo mundo fala assim, né, Tadeu, que de médico e de louco todo mundo entende um pouco. É verdade. Então a pessoa chega na farmácia, ela escutou o vizinho contando que toma um remédio que baixa o colesterol. Aí ele chega na farmácia e fala,
Tadeu, me dá um vidro daquele remédio lá que eu vou tomar, que é baixo colesterol. É, normalmente esses remédios, hoje alguma coisa que são fitoterápicos, isso aí a venda é liberada, né? Mas um medicamento de uso contínuo para colesterol, tipo as estatinas, né? Simvastatina, ivastatina, todos esses medicamentos é com receita médica. Tem que ter receita. Tem que ter receita médica. É muito difícil a gente indicar, aliás, nem pode indicar isso aí, né? Tem que passar pelo médico. É, porque é um cuidado que tem que ter com o paciente, né? Porque cada medicamento é para um determinado tipo de paciente. Né? Um medicamento pode ser bom para o teu organismo. Mas para o meu, esse mesmo medicamento não vai fazer o mesmo efeito. Uma pessoa é diferente da outra, né? Com certeza. E os resultados também. Também, com certeza. Nesses tantos anos aí de farmácia, devem ter acontecido muitas histórias engraçadas. Muitas, muitas. Eu pedi para que você trouxesse algumas aqui para a gente contar, conversar. Eu já tive a oportunidade de entrevistar o Tadeu em outra oportunidade. E convidei ele para que trouxesse, para que vocês pudessem acompanhar de casa também. Não só aqui de Ponta Grossa, mas de Tibagi. Beijo enorme para a melhor cidadezinha do país. Sabiam que Tibagi é a melhor cidadezinha do país? É, quem não conhece vai lá conhecer. E para todas as outras cidades que estão nos assistindo, é claro. E isso acontecia assim, as pessoas chegavam na farmácia com bilhetes, com bilhetes, Tadeu? Com bilhetes. Eu tenho, inclusive, você teve a oportunidade de, em outras ocasiões, de ver essa coleção minha, né? Eu tenho guardado em casa um envelope com vários recados. Vários, centenas e centenas de bilhetes, né? Então, alguns, eu separei alguns aqui interessantes, né? Tá. Para mostrar para o público, né? Teve uma determinada época, de tanto bilhete que eu tinha, foi feito uma foi mandado para um jornal em Curitiba e saiu numas 5 ou 6 edições alguns bilhetes. Naquela época era mais difícil, porque não tinha a facilidade que tem hoje de escanear e tudo bem. Naquele tempo você tinha que mandar o bilhete via correio para o jornal poder fazer publicar. Então, durante 5 ou 6 edições, foi publicado num periódico de Curitiba, que hoje não existe mais, uma vez por semana, numa coluna... Uma coluna dizia bilhetes à farmácia, né? Tá. Então, alguns eu 2 edições eu tenho aqui. Então, esses aqui são as transcrições dos próprios bilhetes, né? Bom, que o paciente manda para a farmácia, né? A primeira pergunta que eu vou te fazer é assim, como é que vocês entendem a letra dos médicos? Olha, isso... Eu entrevisto o médico aqui toda semana, mas é uma pergunta que eu tenho que fazer para o farmacêutico. Como é que vocês entendem? A gente vai indo por eliminação, né? É pressa, será? Ou é um pré-requisito? Para ser médico tem que ter letra ruim. Tem que ter letra, é verdade. É verdade. Que horror. E principalmente a letra do pessoal mais simples, que faz os bilhetinhos e manda para a gente, né? E manda para a gente, né? Vamos lá. Um vidro de munico, é isso? Um vidro de munico. É amoníaco, né? Ah, amoníaco. Água oxigenada. Oxigenada. É. Então, eles escrevem muito errado, mas a gente deduz que entende, é. Você entende, lógico. Outras vezes são interessantes os bilhetes que eles pedem aqui, ó. Uma calça plástica das ruinzinhas. Por quê? Porque existe, na época, hoje não existe mais, hoje as calças hoje plásticas é acabou, né? Tudo descartável, né? Mas que isso há muito tempo atrás existia, as calças plásticas de marca, boas e as ruinzinhas. Então o paciente queria a ruinzinha que era mais barata, meu né? Meu Deus o cliente, do céu. Aqui, né? Eu não consigo ler, eu não trouxe o óculos. Tem vamos que ser ver, você papel, pra mim, vai. Um minâncora, um lactovagina, que é lactovagin, um medicamento para banho, né? Que amor. Um sabonete politrate para piolho. Né? Uhum. Então, esses são alguns que eu mandei. Agora, eu tenho alguns mais interessantes aqui, Fabiana. É. Porque existem todo tipo de bilhete. Existe o bilhete que a pessoa pede coisa simples, como existe... Coisas difíceis. Que é praticamente um jornal. Mas o que é isso? A pessoa manda alguém, uma criança levar? Manda uma criança, algum familiar vai lá e procura, né? Entrega pra gente no balcão e a gente tem que deduzir o que eles estão querendo. Olha, eu tenho um que é muito interessante aqui. Ele mandou o bilhete aqui, na época estava no nome da minha mãe, Dona Querubina. Certo. Item 1. Eu vou ler aqui, depois eu vou mostrar, né? Item 1, tá por itens, organizado. Poderia a senhora me mandar 8, escreveu 8 e entre parênteses 8, comprimidos de aspirina, porque fiquei com febre 38,7, ele pôs a febre exata que ele estava. Item 1, tá vendo? Item 2. A minha filha também está com febre, estava hoje com 38,3. Foi dado a ela meio. Meio e escreveu meio. Comprimido de aspirina e baixou a temperatura
para 37,6. Item 3. Ela tem quase 11 anos. O que a senhora acha? Dou aspirina adulto ou outro comprimido infantil? Em casa eu não tenho nenhum. Por delicadeza, envie pelo garoto e seja a despesa... Isso aqui é interessante aqui, Fabiana. Por delicadeza, envie pelo garoto e seja a despesa anotada na folha 30 verso ou bem perto. Grato fulano de tal. Às 20:50 horas do dia tal. O que, que é folha 30 verso? Naquela época existia o fiado de caderno. Ah, sim. Então, ela sabia o número da folha Ele sabia exatamente o número da folha que estava a conta corrente dele. Ah. E atrás do bilhete, quando olhei atrás, eu vi aqui, fui ver o que é isso aqui. Ele fez um mapa para o garoto não se perder. Ai, que amor, gente. Vamos mostrar. Ele fez um mapa para o garoto não Olha se perder. Olha aqui o mapa, ó. O rio Tibagi. Ele fez um mapa, ele desenhou aqui, ó, a praça, né? A igreja. A igreja, a sapataria na época ali, que hoje não existe mais, perto do ao lado do Museu da Cidade, e a farmácia. E a campainha. O rio Tibagi lá no fundo. E, interessante, ao lado da farmácia ele escreveu até onde era a campainha. Para o garoto, porque se a farmácia estivesse fechada? Não, porque estava fechada. Foi às 20:50. À noite, claro. Foi à noite. Naquela época, não. Naquela época, isso aqui foi em outubro de 81. Uhum. Acho que eu estava em Tibagi, só a nossa farmácia e mais uma, acho. Então não existia um horário. Uhum. A gente atendia 24 horas. Claro que escurecia, fechava a farmácia, mas aí a pessoa ia lá bater na porta, bater na campainha, qualquer hora do dia e da noite para ser atendido. Ou mandava o menino. É. Então ele fez um bilhete bem detalhado. Quer dizer, esse não era um bilhete, era um jornal. Uma carta. Era uma carta, né? Que legal, gente. Muitos mandam bilhete consultando com a gente. Ah. Né? Muitos mandam consultando, como por exemplo. Doutor Tadeu, mando me informar sobre esses exames, quanto vai ficar. Pois desde já mando pedir para você me ajudar. Deixar um pouco menos do que é. Pois nessa crise que andamos não tem jeito. Nem sabe quanto Mas a gente precisa. Né? Que amor. Então, os exames que eu iria fazer nesse paciente, eu ia ter que dar um desconto no preço. Porque, ele já pediu para você deixar menos do preço normal, porque ele já sabia que ia custar caro. Existia muito, hoje não mais, aqueles clientes que além de pedir a orientação, eles mandavam prestar dinheiro também. Ah, banco? Banco. Às vezes a gente funcionou como banco além também. Além de vender fiado, emprestava dinheiro. Excelentíssimo Tadeu. Esse é excelentíssimo porque nessa época eu exerci um cargo de vereador na cidade. Né? Certo. Excelentíssimo Tadeu, peça por gentileza você emprestar 100 cruzeiro para inteirar a compra do gás. Na farmácia. Então tá aí, ó. Que bonitinho. Né? Obrigado. E como é que você fazia, Tadeu? Você ajudava? Não, você não podia? Olha, Fabiano, era complicado, né? A gente tinha que funcionar, né? Uhum. Esse aqui é muito interessante, Fabiano. O menininho chegou lá e entregou esse bilhete pra minha mãe. Eu estava no balcão e minha mãe estava lá atendendo também. Ele entregou o bilhete e ficou olhando para ela, assim, bem firme. Encarando bem ela. E ela leu o bilhete, eu fui ler também. O pai do garoto escreveu aqui. Dona Querubina, a senhora deu uma olhada na cara desse vivente. Desse? E deu um remédio conforme ele se queixar. Ai, que amor. Faz horas que ele padece com isso, com essa doença. Eu acho que é verme. Ai, que amor, por isso que ele ficou olhando. É, então o menino, olha, Querubina... você vai lá e entrega o bilhete. Pra... E fica olhando pra ela. E fica olhando pra ela, pra ela olhar bem tua cara. A senhora deu uma olhada na cara desse vivente. Para ver o que esse menino tem. Muito legal. Mais um também. Dona Querubina, se for possível, quer que a senhora me arrume dinheiro, tal, empréstimo. Dinheiro, o povo dinheiro. Que quer. Querem até hoje. A gente quer até hoje. Os farmacêuticos não emprestam para gente. Ó, peço a Vossa Excelência me emprestar 5 mil cruzados no tempo do cruzado. Para mim comprar o gás que faltou e anota na minha conta. Ah, junto. Mas pode anotar 6 mil. Juros? É, mano, anotar o juros. Pode anotar 6 mil, que quando for pagar, eu pago 6 mil em vez de 5. Entendi. Se emprestava 5 mil e cobrava 6. Cordialmente. Que amor. Cordialmente. Olha, Tadeu, sabe que você me deu uma ideia boa? Vai, fala. Seu Tadeu. Ela já me xingou.
eu estou precisando de remédio e não posso comprar. O senhor pode contar com o nosso voto. Ah, as pessoas trocam por dentadura, não é? Por verdade. Cesta básica, porque não e pelo assim remédio. Vai, né, Fabiana? São os direitos que a gente tem. Muito né? Legal. Eu vou chamar você uma próxima ocasião. Em um outro programa que não seja só voltado para a saúde, para a gente poder ler mais esses bilhetes e falar sobre isso. Claro. Porque hoje a gente deu risada, a gente brincou, mas sabe que isso ainda acontece. Acontece. E é normal. E a ideia hoje aqui foi parabenizar vocês como farmacêuticos, porque a gente sabe que vocês atendem uma população, um número enorme da população, que muitas vezes por necessidade, por falta de tempo, de dinheiro e por culpa do governo, não tem acesso a médico. Com certeza. Né? Então, parabéns pela profissão de vocês. Eu agradeço. Obrigado pela visita, pela viagem. Eu agradeço. Um beijo enorme na cidade toda de Tibagi. Muito obrigado. E a gente fica tratado para uma próxima ocasião, feito? Com certeza. Estaremos presentes. Como eu não agradeci no começo, deixa eu agradecer a Janice Jansen, que é design floral. Hoje o nome está certo, aquele dia eu não sabia falar. Você pode adicioná-la no Facebook, Janice Jansen, que manda os vasos lindos e decora aqui o nosso estúdio. Muito obrigada, Tadeu, pela sua visita. Obrigada pela entrevista. Eu que agradeço. Quero agradecer você de casa pela audiência. Ó, quase extrapolei o tempo. Agradecer a equipe da ETV. E lembrar você que esse programa tem reapresentação sábado às 3 horas da tarde. Um beijo enorme. Fiquem todos com Deus, saúde e paz. Tchau, tchau.